Bem-vindo, Gêmeos! Obrigado por sintonizar seu horóscopo do dia 26 de março de 2024, em seu canal, Atração do Zodíaco. Descubra o que o futuro reserva para você em termos de finanças, números da sorte, amor, saúde, trabalho, família, compatibilidade e cor favorita. Inscreva-se no canal para não perder as atualizações diárias. Prepare-se para explorar seu destino. Vamos começar! Gêmeos, neste dia convido você a embarcar em uma jornada de autoexploração e crescimento pessoal, inspirado nas palavras de sabedoria que emergem do cosmos em sua direção. O universo reconhece e valida seus sentimentos atuais, apontando a importância de perseverar nas mudanças e desafios que você enfrenta. É um momento favorável para a evolução, para deixar para trás velhos hábitos e abraçar novas oportunidades de aprendizagem e desenvolvimento. Enfrentar a mudança pode ser intimidante, especialmente quando nos sentimos confortáveis na nossa zona de conforto. No entanto, a mensagem celestial para você hoje é clara: a resistência à mudança apenas o mantém preso àquilo que não lhe serve mais. A verdadeira evolução e satisfação vem do crescimento, da abertura a novas experiências e conhecimentos que enriquecerão a sua vida de formas inimagináveis. O universo encoraja você a olhar para a sua situação de uma nova perspectiva, quase como se você fosse um observador externo. Este exercício de visualização pode revelar soluções e abordagens que você não considerou antes. Pergunte a si mesmo: se eu estivesse aconselhando um amigo na minha situação, o que eu diria? Essa reflexão pode ser o ponto de partida para implementar as mudanças necessárias em sua vida. A meditação surge como uma ferramenta poderosa na sua jornada espiritual, oferecendo-lhe a oportunidade de se conectar com a sua sabedoria interior e receber orientação divina. Reserve um tempo todos os dias para acalmar sua mente e ouvir o que sua alma tem a dizer. Este silêncio permitirá captar os sussurros do universo, dando-lhe clareza e perspectiva sobre os passos a seguir. Hoje, o universo lembra que a satisfação e a realização se encontram no caminho do aprendizado contínuo e do desenvolvimento pessoal. Cada novo conhecimento que você adquire e cada esforço que você faz para o seu crescimento o aproximará da vida que você deseja e merece. Abra seu coração para as infinitas possibilidades que o aguardam e confie que cada passo que você dá nesta jornada o leva a uma maior realização e felicidade. Gêmeos, esta é a sua hora de brilhar, de sonhar o seu mundo e torná-lo realidade. Visualize o que você deseja para si mesmo, estabeleça intenções claras e siga sua intuição. Lembre-se de que você é o criador do seu destino e, com cada ação consciente, está abrindo o caminho para uma existência mais rica e significativa. Que a luz da sabedoria e do amor o guie em cada passo do caminho. Leitura de tarô de hoje para o seu signo. Olá, queridos geminianos, sejam bem-vindos a esta leitura especial de tarô destinada a fornecer clareza e orientação neste dia. Hoje, as cartas revelam uma mensagem profunda de transformação, crescimento e bênçãos que estão prestes a se manifestar em sua vida. Vamos explorar o significado das cartas que apareceram para você e como você pode aplicar essas mensagens em sua vida diária. O início da sua leitura começa com o 3 de Copas, prenúncio de celebração, reencontros e alegrias compartilhadas. Esta carta sugere que você está em um momento favorável para se reconectar com amigos e entes queridos, comemorando as vitórias, pequenas e grandes, que você conquistou. Indica também a possibilidade de receber notícias inesperadas que trarão alegria e motivo de festa para a sua vida. É um lembrete de que, apesar das dificuldades, há sempre espaço para gratidão e alegria partilhada. O aparecimento da carta Força fala da sua capacidade de enfrentar e dominar os desafios que surgem. Este arcano maior simboliza a força interior, a bravura e a coragem para superar obstáculos, especialmente aqueles relacionados a pessoas ou situações tóxicas. Você aprendeu a dar as costas ao que não lhe serve, permanecendo firme no caminho do autocontrole e da transformação pessoal. Esta carta é um reconhecimento do seu crescimento espiritual e emocional. O 8 de Ouros destaca sua dedicação e o esforço constante que você tem feito em um projeto ou área de sua vida. Embora os resultados possam parecer lentos, esta carta garante que seu trabalho árduo e perseverança estão prestes a dar frutos significativos. É um chamado para manter a fé no seu processo, reconhecendo que cada passo que você dá está construindo uma base sólida para o seu sucesso futuro.
A carta do mundo aparece como símbolo de conclusão, sucesso e conclusão de um ciclo importante em sua vida. Representa a satisfação pessoal e o reconhecimento por ter alcançado um objetivo significativo. Este arcano maior também sugere que, ao encerrar um capítulo, você está prestes a embarcar em uma nova jornada cheia de possibilidades e crescimento. É um excelente momento para comemorar suas conquistas e se preparar para o que está por vir. Por fim, o 2 de espadas indica que você está em um ponto de tomada de decisão, possivelmente relacionado a uma situação de bloqueio ou impasse. Este momento requer introspecção e clareza mental para escolher o caminho que melhor ressoa com o seu ser interior. A carta incentiva você a se libertar da indecisão, abraçando a oportunidade de caminhar em direção a um futuro mais promissor. Queridos gêmeos, as cartas de hoje falam de uma jornada de transformação pessoal, celebração e sucesso. É o momento de se reconectar com sua força interior, se dedicar às suas paixões e se abrir para as bênçãos que ainda estão por vir. Lembre-se que cada experiência, desafio ou alegria é uma oportunidade de crescer e evoluir. Mantenha seu coração aberto e sua mente limpa, e confie que o universo está guiando cada passo do seu caminho para a felicidade e a realização. Espero que esta leitura tenha lhe dado clareza e motivação para enfrentar o seu dia com otimismo e fé nas suas capacidades. Lembre-se, gêmeos, você é abençoado e amado infinitamente. Feliz dia e que a luz guie o seu caminho! Agora vamos contar como vai ser o dinheiro e a sorte, mas primeiro lembre-se de dar um like, se inscrever no canal e ativar as notificações, isso nos ajuda muito e para que você nunca perca sua leitura diária. Dinheiro e sorte. Hoje, gêmeos, o cosmos sugere uma reflexão profunda sobre suas finanças e a sorte que o acompanha nesta área. A evolução e a aprendizagem constante são fundamentais para melhorar a sua situação econômica. Abra sua mente para novas formas de gerar renda, talvez por meio de habilidades ou conhecimentos que você ainda não explorou. O universo incentiva você a não resistir às mudanças necessárias que podem levar a uma maior estabilidade financeira. A sorte financeira muitas vezes vem disfarçada de oportunidades de crescer e aprender. Fique de olhos bem abertos para reconhecer esses sinais do universo. Pode ser um bom momento para investir na sua educação ou desenvolver uma nova habilidade que irá diferenciá-lo no mercado. A adaptabilidade é a sua melhor aliada nestes tempos de mudanças constantes. Considere a meditação como uma ferramenta para esclarecer seus pensamentos e decisões financeiras. Muitas vezes, as respostas que buscamos já residem dentro de nós, bastando silenciar os ruídos externos para ouvi-los. Passe algum tempo nesta prática e permita que a intuição guie suas decisões financeiras. A sorte sorri para você quando você se alinha com seus verdadeiros desejos e propósitos. Certifique-se de que seus objetivos financeiros busquem não apenas o acúmulo de riqueza, mas também a satisfação e o crescimento pessoal. O verdadeiro sucesso vem de encontrar equilíbrio e significado naquilo que você faz, permitindo que a abundância flua naturalmente para você. O tarot dá a você seu número da sorte. Seus números da sorte para 26 de março são 7, 44, 8, 51, 9, 26. Amor diário. No campo amoroso, gêmeos, é um momento de introspecção e honestidade consigo mesmo. Os relacionamentos são nutridos e crescem por meio da mudança e evolução pessoal. Se você está em um relacionamento, pense em como pode trazer novas energias e perspectivas ao seu relacionamento. Se você é solteiro, reflita sobre o que você realmente deseja em um parceiro e como você mesmo pode ser essa pessoa ideal. A comunicação é essencial neste período. Expresse suas necessidades e desejos com clareza, mas também abra seu coração e mente para ouvir seu parceiro ou futuros interesses amorosos. A empatia e a compreensão mútua serão cruciais para fortalecer os laços emocionais. O amor próprio é o primeiro passo para um relacionamento saudável e gratificante. Reserve um tempo para cultivar seu bem-estar emocional e espiritual. Ao conectar-se profundamente consigo mesmo, você estará em melhor posição para compartilhar sua vida com outra pessoa. Lembre-se de que um relacionamento é um reflexo do seu próprio estado de ser. Visualize o tipo de relacionamento que você deseja e trabalhe para manifestá-lo em sua vida. As energias do universo estão alinhadas para ajudá-lo a criar conexões significativas e duradouras.
Mantenha uma atitude positiva e aberta, permitindo que o amor flua de e para você naturalmente. No trabalho. No ambiente de trabalho, Gêmeos, este é um momento de autoavaliação e desenvolvimento profissional. Reflita sobre sua carreira atual e onde você gostaria que ela chegasse. O aprendizado e a adaptação contínuos são essenciais para permanecer relevante e avançar. Considere adquirir novas habilidades ou aprofundar seu conhecimento atual para abrir portas para você no futuro. A colaboração e o trabalho em equipe podem ser elementos-chave para o seu sucesso durante este período. A sinergia de diferentes talentos e perspectivas pode levar a resultados surpreendentes. Esteja aberto às opiniões dos outros e procure maneiras de integrá-las à sua abordagem de trabalho. A meditação e a introspecção também podem ser de grande ajuda na sua vida profissional. Reserve um momento para refletir sobre seus objetivos e aspirações. Às vezes, uma pausa e um espaço para clareza mental podem oferecer a direção necessária para seguir em frente. A satisfação no trabalho não vem apenas do sucesso externo, mas também do alinhamento com seus valores e paixões. Certifique-se de que sua carreira reflita quem você é e para onde deseja ir. O verdadeiro progresso é medido pela alegria e satisfação que você encontra no seu trabalho diário. Saúde. A saúde, tanto física quanto mental, é um tesouro que você deve cuidar com cuidado neste período, Gêmeos. A meditação surge novamente como uma prática benéfica, não só para sua paz interior, mas também para o seu bem-estar físico. Ao reduzir o estresse e a ansiedade, você promove um estado de saúde mais equilibrado e harmonioso. Nutra seu corpo com alimentos que energizam e revitalizam seu ser. A alimentação consciente é um ato de amor próprio que se reflete na sua saúde geral. Considere incorporar alimentos mais naturais e frescos em sua dieta, aqueles que nutrem seu corpo e sua alma. A atividade física é outro pilar importante de um estilo de vida saudável. Encontre uma forma de exercício que você goste e que esteja de acordo com seus interesses e habilidades. Seja yoga, corrida ou dança, o importante é que você se movimente e ative sua energia vital. O equilíbrio emocional desempenha um papel crucial na sua saúde geral. Passe algum tempo fazendo atividades que o encham de alegria e satisfação. Cercar-se de pessoas e ambientes positivos que promovam o seu bem-estar emocional será essencial para manter uma boa saúde. Família e amigos. A família pode ser uma fonte de apoio e um desafio, Gêmeos. Este é um momento para fortalecer os laços familiares através da comunicação e da compreensão mútua. Ouça com empatia e fale com o coração, buscando sempre a compreensão e o amor incondicional. As mudanças e adaptações não são exclusivas da sua vida pessoal ou profissional, eles também se aplicam ao ambiente familiar. Esteja aberto a novas dinâmicas e formas de se relacionar com seus entes queridos. Flexibilidade e paciência serão seus melhores aliados nesse processo. A meditação e a visualização podem ajudá-lo a melhorar os relacionamentos familiares. Imagine um ambiente familiar harmonioso e trabalhe para torná-lo realidade. Seus pensamentos e energias positivas podem influenciar significativamente o seu ambiente. Lembre-se de que cada membro da sua família é um indivíduo com necessidades e desejos próprios. Honrar essas diferenças e trabalhar juntos em prol de objetivos comuns fortalecerá seu vínculo e criará um lar cheio de amor e compreensão. Compatibilidade. Em termos de compatibilidade, Gêmeos, este é um momento para explorar e aprofundar conexões com aqueles cujas energias e valores ressoam com os seus. Signos de ar como Libra e Aquário podem oferecer a compreensão intelectual e a liberdade que você deseja. Porém, não descarte a possibilidade de encontrar harmonia e crescimento ao lado de sinais de outros elementos, que podem lhe proporcionar perspectivas e experiências valiosas. A chave para a compatibilidade está na comunicação e no respeito mútuo. Procure relacionamentos, tanto amigáveis quanto românticos, que permitam que vocês sejam vocês mesmos e cresçam juntos. A diversidade de experiências e pontos de vista enriquecerá a sua vida de maneiras inesperadas. Esteja aberto para aprender com as diferenças e celebrar as semelhanças. A verdadeira compatibilidade surge quando há uma troca igual de energia, apoio e amor. Lembre-se de que todo relacionamento é único e tem algo especial para lhe oferecer. A astrologia pode ser uma ferramenta útil para compreender a dinâmica interpessoal,
mas não deve ser o único fator a considerar. A conexão genuína e o compromisso compartilhado são essenciais para relacionamentos significativos e duradouros. Sua cor da sorte hoje. A cor de hoje, Gêmeos, é azul. Esta cor simboliza calma, clareza e comunicação, ressoando com a sua necessidade de paz e compreensão neste período de mudança. Usar algo azul ou incorporá-lo ao ambiente pode ajudá-lo a se sentir mais equilibrado e centrado, facilitando a expressão clara de seus pensamentos e emoções. A frase do dia. A verdadeira evolução vem do crescimento, da abertura de novas portas para experiências que enriquecem a nossa alma. Este pensamento reflete a sua jornada atual, Gêmeos, convidando você a abraçar a mudança e o aprendizado como meios para alcançar uma vida plena e satisfatória. Mantenha esta citação perto do seu coração hoje, como um lembrete de que cada passo que você dá no seu desenvolvimento pessoal o leva a uma maior realização. Adoramos que você chegue a esta parte do vídeo. Não se esqueça de se inscrever, curtir e deixar seus comentários. Na Zodíaca Atração sempre lemos e até amanhã. Tenha um bom dia!